padrão, tipo, alta, gorda, baixa, com alguma deficiência, alguma coisa do tipo. Aí eu queria experimentar se eu podia mostrar a minha. Pode, ó, a Júlia foi removida da reunião, tem que voltar. Tá, Ele você foi remove. gravar. É. Ai, que lindo, Bia! No meu computador eu não consigo gravar. Ô, Bia, ela tem umas manchas? Vitiligo? Eu acho que é isso o nome. É pra ficar Ai, natural. que legal! Muito lindo, Bia! Esqueci o nome disso agora. É vitiligo. Vitiligo. Bom, vamos lá Isso. então. Vou começar a compartilhar a página do livro, porque a gente está um pouquinho atrasado, né? A tarefa era 195 e eu consegui Meu explicar Deus, prof. 194. Oi. Olha só. No meu negócio, na minha tela, as pessoas que estão com. Antes estava. As pessoas estavam com câmera. Estavam com a câmera desligada, estava tudo embaixo e as pessoas estavam com a câmera ligada tudo em cima. Nossa! Isso, no meu também, Fernanda. Então agora melhorou. Agora eu tô vendo. Só preciso que quem tá com a câmera desligada ligue também, né? Esse é o combinado. Bom, então vamos lá. Júlia, desculpa, tu foi removida sem querer, Gabriela, tá, Laura, Júlia? por Alguém é favor, removido. ligar a câmera. Isso, que é a Júlia. Opa, ou eu Bom. posso te chamar de Não, Rafa, olha se aqui pro meu quiser. computador. Oi. Eu não tô conseguindo aumentar o tamanho. Ah, pronto, foi. Agora que eu reclamei, nossa. Mama. Clamona. A maioria das pessoas tá Tu câmera reclamou desligada. e já desligou, é. Eu tenho essa mania aqui nessa voz. Era pra eu que já vou ligar a minha. Que criança que não tem, Alanis? Que criança que não tem, me E o diz, não meu conheço. Gabriel Inês, Gabriel Lara é outra pessoa, se não me engano é Tem 10 pessoas com a câmera desligada. Não, é tu, É o Júlia, meu, quando tu entra, Gabriela Lara. cara. Quem? Não entendi. Como está a tua Júlia Inês? 11 pessoas com câmera desligada. Tá, peraí. Quem é a Gabriela Lara, então? É o Luiz, É o Bruno. Luiz. Ah, é! Ai, desculpa, o Léo já tinha me dito, eu tô doida. Bem, vamos começar então. Galera, assim, ó. Nós vamos entrar na página 193, no finalzinho, a gente não terminou. Então, eu quero entrar ali primeiro, tá? Depois a gente vai para 194, falar um pouquinho dela e vai para a tarefa. Eu mandei de tarefa, gente, fora do planejamento, alguns exercícios de fração equivalente para revisar, tá? E assim, ó, quem não entendeu, tá? A gente vai revisar. Não te Jesus, amor. preocupa, tá? Isabela Martins ali, quem a prof vai revisar essa parte ainda, tá? Só vou abrir aqui um pouquinho a tela, aumentar a página. Bom, deu. Então, nós só não corrigimos as seis, né, galera? É isso? Estão me ouvindo? Qual página que travou para mim? Sim. Só não foi corrigido, né, Sofia, a página 193, a 6 e a 7, né? Sim. Tá, então vamos lá. Então, aqui, galera. Oi. Eu quero Sofi, ler a eu não sei. estou Fala, amor. Não entendi. Não estou apresentando? apresentando. Para mim, não. Não, é que eu não comecei ainda. Eu vou Não começar tá mesmo. agora. Não, eu vou começar agora. Eu primeiro Eu amplio posso ler ela. a vocês? Ah, pode. Coisa. Oi. Fale, Marco. É que, tipo assim, prof, no Fala, iniciozinho, querida. assim, tipo, prof, é que, tipo assim, no iniciozinho, assim, tipo, quando você começou a explicar, eu não tava entendendo, mas aí depois que eu comecei a fazer, tipo, como transformar uma, tipo, fração, como é que fala mesmo? Aquela lá, que, tipo, coisa maior que o de cima. Equivalentes? Não, tô trocando agora Numerador, como é. denominador? É que o Número denominador é maior. misto? Número É, misto? tipo, aquela fração lá que não é equivalente. Não, não, não dá equivalente, tipo, A aquela fração lá própria? maior que o outro. Sabe, ó, o número de Sim. cima. Ah, pronto, Sim. ele não tá entendendo, não sei. Não, ele não tinha entendido, agora ele entendeu. Não, Foi isso que comecei a ele entender. falou.
Assim, prof, eu comecei a entender um pouquinho depois, mas aí eu tô entendendo tudo agora. Ótimo, querido. E assim, ó, Marco. Marco e para todos. Agora, depois que chegar na simplificação, tá? Deixar irredutível, a prof vai dar uma paradinha, a gente vai revisar, tá? Com mais calma, para ninguém ficar com nenhum problema. Então, assim, ó, na 7, na 6 tem assim, ó, galera. 3 sétimos e 12 21avos. Daí, vocês têm que colocar um igual se a fração for equivalente, tá? E colocar um sinal de diferente se ela não for, tá? Então, assim, ó, como é que vocês vão saber? Vocês vão ter que olhar e pensar. Que número eu multiplico 3 para ele chegar em 12? Isabela Cadorim, como é que tu fez? Eu fiz tem que primeiro saber como... Qual o número de... Ai, meu Deus, tô bugando. É 6 vezes o 3 vai chegar no 12? Assim, o 3 vezes 4 dá 12, né? Bom, sim. Então a gente já sabe que o numerador, tá? Foi multiplicado por 4. Agora a gente vai ter que descobrir o numerador. Então aqui, ó, 7, 21, a gente sabe que é 7 vezes 3. Então, 7 vezes 3 dá 21. Então, essa pra... ó, se o número de cima, que é o numerador, foi multiplicado por 4. Porque isso daí é diferente. E o de baixo foi multiplicado por 3. Essas frações, essa fração é equivalente ou não, Cadorim? Não? Não. Porque para ela ser equivalente, o numerador e o denominador têm que ser multiplicados pelo mesmo número. Ok, galera? Por exemplo, aqui, ó. Como é que eu deixo essa aqui equivalente? Se eu multiplico, se o, ó... Se o 3 for, se aqui fosse, ó, 9, ó, 9 21avos, ela seria. Porque 7 vezes 3 é 21 e 3 vezes 3 é 9. Daí ela seria, tá? Mas, então, a gente coloca diferente. Pode. A letra B, então, ela é assim, ó. Só um pouquinho. É 1 terço. Aqui. Oi. Tu pode repetir a A? Ah, é diferente. Só colocar o sinal de diferente. Por quê? Porque o número 3, Isabela, foi multiplicado por 4 para dar 12, certo? E o número 7... Só um pouquinho, galera. E o número 7 foi multiplicado por 3 para dar 21. Então, foram multiplicados por algarismos diferentes. Então, elas não são equivalentes. Tá? Fala, quem é que me chamou aí? Pode falar. Bom, então eu vou adiante. É para responder? Tá? Pode responder. É igual ou diferente? Tá, é igual. É igual. Porque, por quê, Yasmin? É, o 1 para virar 4, 1 para virar 4 precisa ser multiplicado por 4. Aí eu já tentei fazer o de baixo vezes 4 também. É, isso. Que deu 12, então é igual. Então, ó, galera, por que que essa vai ser equivalente? Ó, 1 vezes 4 dá 4, 3 vezes 4 dá 12. Beleza? A Luísa Martendal está? Que agora na apresentação eu não consigo ver todo mundo. Se alguém vê a Luísa, me avisa. Bom, então a C, galera, vamos para C. A C é aqui, ó. Lembrando que a gente pode multiplicar ou dividir para tornar para deixar equivalente, né? Então, a letra C é assim, ó. 10 quinzeavos e 2 terços. Ou pode professor, fazer um caminho... Professor, você vai tentar anotar na aula mesmo. Tá, obrigada. Então, ó, a gente pode multiplicar para ver quantas vezes tem que multiplicar o 2 para dar 10 e o 3 para dar 15. Ou pode dividir, tanto faz. Quem explica essa? Alguém? Sofia? Pode ser? Como é que ficou a tua? É igual ou não? É, para mim ficou igual. Igual.
Porque Como se é que tu multiplicar descobriu? as duas por 5, vai dar o resultado do outro lado. Muito bem. 2 vezes 5 vai dar 10. E 3 vezes 5 vai dar 15. Ou como é que pode fazer também? Dividir, né? Se dividir 15 por 5, vai dar 3. E se dividir 10 por 5, vai dar 2. Compreenderam, gente? Ô, Isabela Martins, começou a entender? Tá estudando, Isa? Tá, então tá bom. Tu vai entender, fica tranquila. Se tu não conseguir, a prof vai... A gente vai marcar um horário aí. Bom... beleza, agora a letra D, quem vai? Pode ser o Javier, o menino agora, Marco, Leonardo. Quem vai? Então, professor, não sei se eu vou, por causa que, tipo, eu não sei se o meu tá certo, porque é que eu fiz um negócio de errado, agora que eu tô corrigindo que eu percebi, sabe o que que é? Oi, não sei. Pode me é, dizer. Tipo assim, eu não anotei o que que eu fiz pra chegar à conclusão, sabe? Eu só fui fazendo. Não tem problema. Assim. Eu só não, fazer, é que tu já tá com... É que já tá mecânico pra ti, não tem problema, eu te ajudo, vamos mas lá. Mas eu posso ver agora, eu posso ver agora, eu acho. Vamos. Ah, tá, eu vou ter que não é igual, eu vou ter que não é igual. A letra D, né? Isso? É, exatamente. Eu tá, só um pouquinho, é então. Beleza, é, só um pouquinho, 8, 15, 4, 5, muito bem. Por quê? Porque, ó, o 8 pra dar 4 foi dividido por 2, né? E o 15 para dar 5 foi dividido por quanto? Por 3. Então, não. Ou tu divide tudo por 2 ou tudo por 3. Então, ela é então, diferente. Muito bem. Como que eu... Como, acho que tipo, eu pensei de uma forma errada. Porque talvez eu tenha pensado dessa forma quando eu fui fazer a... Quando eu fui fazer a conta, né? Talvez eu tenha pensado dessa forma. Mas agora, tipo, olhando de cara, sabe o que eu pensei, prof? Eu pensei assim, olha... Tipo, 4 vezes 2 dá 8. Ok, vamos ver se 5 mais 5 vezes 2 dá 10. Então, não dá 15. Então, não encaixa, sabe? Dá pra pensar assim? Sim. Dá? Ah, tá. Então, atividade oral em grupo. Ó, 1 terço e 2 sextos são frações equivalentes. Por quê? 1 multiplicado por 2 vai dar 2 e 3 multiplicados por 2 vão dar 6, certo? Por que nestes desenhos elas não indicam partes iguais? E aí? Que é na letra 7. Essa eu não consegui, Bruce. Porque eu também não consegui. Eu botei porque o denominador também foi multiplicado. E é porque elas não estão representando partes iguais, né? A gente teria que ou simplificar, né? Porque as frações estão sendo consideradas em relação à unidade diferente, né, gente? Não teria que, não daria como. Como é que a gente poderia fazer? Multiplicar por... Fazer uma maior, de repente, né? A gente teria que ver, analisar o 2 sextos, então, né? E não 1 sexto. 1 sexto e 1 terço, como é que elas vão ser equivalentes, né? Não dá? 1 terço e 1 sexto não são, né? Agora, 1 terço e 2 sextos são equivalentes, daí sim. Tá? Vamos lá, então, para a próxima. A página 195, ela foi tarefa... E eu dei só uma explicada na página não, anterior. Eu não entendi direito ainda essa 7. A 7 aqui, ó. Elas não são equivalentes, né? Por que nesses desenhos as frações não indicam partes iguais? 1 terço e 2 sextos. 1 terço e 1 sexto. Porque elas não são equivalentes, né? 1 terço é equivalente a 1 sexto? Não. Não. 1 foi multiplicado por quanto para dar 1? E o 3 tem que ser multiplicado por 2? Elas não são equivalentes, né? Não são? Agora, se fosse 1 terço e 2 sextos, daí sim, tá? Os desenhos ali embaixo não são. Ah, entendi. Eu vou trabalhar na outra aula, na semana que vem, com desenho, tá? Para dar uma ilustrada. Simplificação de frações.
frações. Bom, então, na última aula, eu falei um pouquinho de simplificação de frações para vocês conseguirem, pelo menos, iniciar a tarefa. Mas eu vou partir do zero agora e vou explicar de novo para quem não entendeu. Vou pegar o exemplo do livro, tá? Do próprio livro. Na turma de Fabiano, a professora propôs um desafio que gerou reações diferentes entre os alunos. Veja a questão, pense na solução e depois leia o que disseram dois alunos da turma. Pintar a parte correspondente a 21, 28 avos da região determinada por uma circunferência. Gente, como assim? Ó, daí o menino falou assim, ó, e agora, como vou repartir a região em 28 partes iguais? É difícil, né, gente? Pensa, dividir um círculo em 28 partes iguais. Complicado, né? Bem complicado. Eu não sei se eu conseguiria, acho que não. Vocês acham que conseguiriam? Difícil, né? Daí a menina falou assim, ó. Se eu dividir o numerador e o denominador por 7, eu obtenho 3 quartos, que é uma fração equivalente, daí fica fácil. Então, o que ela fez? Ó, vou mostrar aqui, tá? Ó, ela pegou e era 21, 28 avos. Ela viu, né, que daria para dividir por 7 direto. Mas se a gente não lembra, a gente pode indo por números menores. Mas aqui no caso, ó, dividindo por 7, a gente obtém o quê? 3 quartos. Essa fração está irredutível, gente? Alguém sabe me dizer se 3 quartos... Sim. Ela tá simplificada no máximo? Tá, ah, né? Por quê? Por quê? Porque agora eu não consigo dividir elas. Eu não consigo, né, Sofia, dividir elas pelo mesmo algarismo ao mesmo tempo. O 3 eu posso dividir por 3 e o 4 dividir por 4. Então, não dá? Então, daí sim, ó, ela repartiu em 4 partes e pintou 3. Então, ela é equivalente porque aqui dentro dessas partes pode subentender-se que tem uma fração maior que seja equivalente a ela, né? Mas quando a gente ganha uma fração muito grande, tá? Então, o que, que quer dizer isso? Que aqui dentro, ó, vão ter 21 partes divididas igualmente, tá? A gente pode explicar como isso, porque ela está irredutível, ou seja, ela foi dividida pelo mesmo número, o numerador e o denominador ao mesmo tempo, a ponto de ela ficar, ó, simplificada totalmente. Daí é mais fácil de pintar. Por exemplo, aqui, ó, essa foi a parte da Aline. E como vocês fariam, gente, para fazer, ó, para dividir uma circunferência em 15 partes? O que, que vocês poderiam fazer antes disso? É difícil também dividir em 15 partes, né? Como é que pode fazer? Fala, Isabela. Pode falar, Isabela Martins. Não estou te ouvindo. Ô, prof, é que eu não entendi. Tá, então assim, eu só vou dar uma explicadinha, daí a Sofia responde. Não, responde tu primeiro, daí eu explico junto. Então assim, ó Isabela Martins, dividir um círculo em 15, uma circunferência, né, um círculo, em 15 partes iguais é bem difícil. Então tu deixa a fração simplificada, simplifica ela primeiro. O que, que é simplificar? É dividir ela o máximo, deixar ela menor possível, tá? Como é que tu vai fazer isso, Sofia? Eu já vou te explicar melhor, Isabela, vai lá. Os 5 quinzeavos eu ia dividir por 5, daí ia ficar 1/3. 1/3. Então, assim, ó, Isabela, o que, que é simplificar a fração? É deixar ela menor, tá? Ela é equivalente a ela, só que ela tá menor. Como é que tu vai saber fazer isso? Tu vai ter que...
dividir o numerador e o denominador pelo mesmo número ao mesmo tempo até deixar ela irredutível. Por exemplo, agora, ó, Isabela, essa aqui, ó. Alguém não entendeu? Eu não entendi. Tá, professor, vai explicar de novo, tá? Então, agora ela tá um terço. Agora tu consegue fazer isso. Porque tu consegue dividir um círculo em três partes, né? Uma circunferência. Assim, ó. Como é que a gente deixa uma outra fração irredutível? Um exemplo, ó. 12, 16. Deixar irredutível ou simplificar para o Gabriel e para a Isabela e para outros que não entenderam é ir dividindo ela o máximo que a gente conseguir ao mesmo tempo. Ó, a gente consegue dividir ela por 2? Sim. Ô, Gabi, olha para cá, depois tu anota, para dar um tempo, tá? Olha aqui, daí tu vai entendendo. Ó, 12 dividido por 2 dá 6. 16 dividido por 2 dá 8. Eu posso dividir ela ainda por o mesmo número? Posso. Por qual? Posso dividir por 2 ainda. Agora, 3 quartos. Agora, Gabriel, eu consigo dividir o 3 quartos? Só um pouquinho. Agora eu consigo dividir o 3 quartos pelo mesmo número? O 3 eu posso dividir somente por quanto agora, Gabriel? Eu não estou te ouvindo, Gabi. Pode liberar teu microfone. 1. O 3 tu consegue dividir por 3, né, Gabriel? É. Que dá 1. O 4 tu pode dividir por 2 e depois por 2 de novo. Mas ao mesmo tempo, pelo mesmo número, tu não vai conseguir mais, né? Uhum. Tu não pode dividir as duas por 3. O 4 não dá. Ou as duas por 2. Então, a gente diz que ela já está irredutível, simplificada ao máximo que ela pode ser simplificada. Vou te dar um outro exemplo. Vou te dar um outro exemplo, só um pouquinho. Ó, 24, 36. Qual o número que eu posso... Não precisa começar por 2. Como é que eu consigo dividir ela por um número maior? Por 8. Ó, 8, 16, 24. Não, por 8 não vai dar. Por quanto? Por 4 dá para dividir? Em... Ó, vou por 2 então. 2. 36 dividido por 2, 18. Ó, eu posso dividir, a Isabela, olha aqui, olhem para cá, ó, eu posso dividir ainda por 2 ou por outro número? Posso, ó, por 2 dá 6, e aqui dá quanto? 9. Agora, eu consigo dividir por 2 ainda, galera? Não. O 6 eu posso dividir por 2, Isabela Martins? Sim, né? Não, o 6 eu posso dividir por 2, 6 dividido por 2 dá 3. Mas o 9, eu posso dividir por 2? Não. O 9 não está na tabuada do 2, ele está na tabuada do 3. Mas eu posso dividir por 3. Muito bem. 6 dividido por 3 dá 2. 9 dividido por 3 dá 3. Agora, gente, eu posso dividir elas ao mesmo tempo pelo mesmo algarismo? Não. Não. A Ana já fez não. Assim, ó. Não. Isso aí. Bom. Essas atividades, galera, eu vou mandar mais exercícios em casa. Vocês vão revisar no final de semana e segunda a gente vai se falar de novo, tá? Então, assim, ó, a 2 da página do livro. Vamos para ela. Ó, eu vou mexer na... Oi? Pode falar, Isabela. Fernanda. Tá. É a Fernanda, tá? É uma... Agora me veio uma dúvida na cabeça. É quando você, faz esse tipo de coisa aí que você acabou de mostrar, você vai decidir qual número você vai dividir ou o livro já dá aquela... sinal, coisa assim. Ó, Fernanda, tu falou uma coisa bem legal. Por exemplo, Fernanda, olha só. Foi bem importante o que você falou. Eu não entendi a dúvida dela. Mas eu entendi. Ó, Fernanda. Prof, depois deixa eu tenho uma dúvida. Daí depois que eu Ó, deixa irredutível pra mim. É, prof. Só um pouquinho. Vou ouvir a Fê.
Deixa redutível. Tá. Olha, se tu pode dividir pelo número que tu quiser. Tem uma forma de ser bem rápido. Eu sei que tem gente que já viu, mas não falem. Por quanto tu dividiria? Por seis, talvez. Pode ser. Dá dois. E aqui vai dar quanto? É dois. 6 vezes 4, 24, né? 18. E agora, 4. Tá irredutível, Fernanda? Ou ainda não? É, por esse número 6 não dá. Tem um outro que dê? Acho que dá pra ser por 2 ainda, não dá? Esperta. O meio. Perfeito, Fernanda. Agora, quem é que achou uma outra forma bem rápida de dividir ela? De deixar irredutível? Pode abrir o microfone e falar. Por 12. Dividindo por 12, ó. Dá 1/2. Então, Fernanda, ó, isso que a Fernanda falou foi bem legal. O livro vai me dizer como eu deixo simplificada? Não, Fernanda, você vai chegar um momento que vocês vão estar tão craques nisso aqui, que já vai ser semana que vem, que eu tenho certeza, e tu vai olhar e tu vai saber, ah, essa aqui eu já simplifico ela, eu divido por 9. Não precisa ir por 2, por 3. Por que a prof começa por 2, por 3? Para vocês começarem a entender, tá? Mas o quinto ano já está com a tabuada na cabeça desde o final do quarto ano, que eu sei. Então, vocês conseguem fazer isso automático. E a tua pergunta é ótima. Assim, ó, não tem... O livro não dá dica, Fernanda. Tu faz como tu quiser. Olha como a gente fez, Fê. A gente primeiro começou por 6 e depois voltou para o 2. Pode? Claro que pode. Não tem regra, tá? Javier, pode falar. Tem uma pergunta bem rápida, prof. Eu gostaria de saber por que eu ainda não consigo entender isso. Por que a fração 3 quartos não é mais irredutível? Por que ela já está irredutível? É porque ela é irredutível. Ó, vou te fazer uma pergunta, tá? Vou colocar ela aqui, ó. Simplifica ela para mim. Encontra um algarismo para dividir as duas ao mesmo tempo. Tá. Começa pelos mais baixinhos, porque ela é menor. Ela já é pequena, né? Uhum. Ela já é... Tá, peraí. Tu consegue dividir por dois elas ao mesmo tempo? Só uma coisa. Por dois? É. Não. O 4 tu consegue, mas o 3 tu consegue, mas não. O 3 não dá. Tu consegue dividir por 3? Por 3... O 3 sim. Por 3 até dá, mas por 4... Tá, o 3 dá por 3, mas tu consegue dividir o 4 por 3? Não dá. Não dá. Exato. Agora, por 4, tu consegue? Que daí seria o máximo, né? Porque ela já é o número do denominador. Sim, porque o denominador é 4, não dá pra ser mais. Agora, o 4, tu consegue dividir por 4, né, Ravi? E o 3? Mas dá pra dividir por 3 não dá pra dividir por 4. Mas se dividir 3 dividido por 1, vai dar quanto? Calma. Não, na real, acho que 3 dá pra ser dividido por 4. 3? Não, calma, agora eu tô bugada. Ó, 3 dividido por 4. Ó. Não dá, nossa. Só se a gente usar aqui pra fazer vírgula. Olhando assim, sabe? Fica muito mais fácil. Porque eu pensando rápido aqui fica um pouco mais difícil, mas. Assim, ó. Outro exemplo. Agora aqui, ó. Aqui ela tá irredutível? 4/8? Não, porque. Ó, porque assim. Ai, peraí que eu falei pra eu. Mas vou falar aqui. 8 dividido por 2 já dá 4, 4 dividido por 2 já dá 8. Então dá 2/4 aí. Dividindo por 2 vai dar 2/4. Agora, tu pode dividir ainda? Pode? Pode. Por causa que 4. Por 2. É, porque 4 dividido por 2, 2. E 2 dividido por 1, 1. Isso. Não, 2 agora 1 meio. Não dá mais. 2 dividido por 2, 1. Daí é. Então, esse é o raciocínio. Mas você poderia ser dividido por 4. Isso, podia ter mais. Eu posso tentar fazer a letra A.
Pode. Então é isso aí, Javier. Tu tem que ter um algarismo que tu consiga dividir ao mesmo tempo. Prof. Quando tu não conseguir mais, quando tu só conseguir dividir ele por ele mesmo, o denominador por ele mesmo e o numerador por ele mesmo, então ela já está irredutível, ela já está simplificada no máximo, entendeu? Entendi. Tá. Então agora dois aqui... Entendeu? Tá, a gente vai exercitar mais na segunda, tá? Porque já tá quase acabando a aula aqui, pelo que eu tô vendo. Ó, faça as simplificações necessárias e pinte o correspondente ao indicado. Aqui, ó, imaginem só dividir um triângulo, galera, em 26 partes. Não dá. Então, a gente deixa irredutível. Simplifica no máximo ele com uma fração que seja equivalente e menor. Né? Ela é equivalente a ele e é menor. Os tamanhos vão se equivaler. É o mesmo que se tu dividir em 26 partes menor. Tá, quem queria falar agora já perdeu a chance, que era a Isabela. Não, desculpa, Isabela. Eu posso falar, B. Pode, vai, Isa. Como é que tu faria, querida? Como é que tu fez? Eu 13... até faço. Como? Na realidade, esse eu não fiz porque... eu não tinha entendido. Agora entendi. Ótimo, Isa. Então, presta atenção. Olha pra prof. Pode falar. Tá. Eu posso dividir de 13 por 12? 13 dividido por 12? Tá na tabuada do... É um divisor? É um divisor? É. Não é divisor, né? Não é divisor. O 13, tu só, o 13 é um número de que tipo que a gente estudou? Alguém abre o microfone e fala. Ele é um número? É primo, não é? Primo. Que ele só pode ser dividido em por um. Por ele mesmo e por um. E por ele mesmo. Isso. Tá? E o 20... Mas agora tu consegue dividir o 26 por 13? 26 dividido por 13 mais 13 não é 26? Consegue. Então, ó, divide por 13. Ó, que vai dar 1,5. Agora tu consegue pintar a tua pirâmide, ó. Isa, a prof mandou várias atividades hoje, que já deve ter chegado no planejamento. Então, assim, ó, o que, que a prof sugere? Tenta fazer um pouco hoje ou amanhã, para não esquecer. Daí tu exercita, tá? Todos exercitem. E segunda, se tiver dúvida, a gente vai de novo, tá bom? Mas agora só um outro exemplo. Bom, vai ter agora essa aqui, ó. Posso fazer a B? Pode. 22, 33. E aí? Dividir por 11? Dividido por 11. Que vai dar quanto? 2. 33 a 2 terços. 2 terços, a gente. Fica 2 terços. Isso, divide por 3 e pinta 2. Muito bom. Agora, Isabela Martins, essa aqui, por exemplo, ó. Vou te dar um exemplo bem rapidão. Deixa irredutível para mim 4 sextos. Começa pelo menor número. Dá para dividir por 2 elas? Dá, né? Ó, 4 dividido por 2 é 2. Dá. E 6 dividido por 2 dá 3. Agora já tá irredutível, ó. Porque o 2 tu só pode dividir por 2 e o 3 tu só pode dividir por 3. Entendeu? Uhum. Ó, entendi. E também... Se, a Luísa, a Mana entendeu, a Luísa? Então, assim, ó, se caso não entender, um minutinho, 5... A Luísa consegue te explicar, te dar uma ajudinha. Pode pedir para ela. Um pouquinho só, sem briga. Irmã, irmãs. Um pouquinho dá, né? Ou não dá? Vamos tentar, né? Só para tirar uma dúvida bem rápida. Então, vamos lá. Agora a tarefa. Tá, gente? Na tarefa, que é a... Opa, pulei aqui. Que era 195... por exemplo,
essa primeira aqui, ó, o que que aconteceu nela? A gente já sabe como é que faz o desafio, né? A gente tem que dividir um valor pelo denominador. Ô, prof, calma. É que eu pedi na aula passada para mim ler o desafio. Só um pouquinho. O desafio, por exemplo, como é que a gente faria? Ah, quanto é 28 35 avos de 50, de um valor qualquer? A gente já aprendeu a regrinha, né? Que a gente divide pelo denominador e depois multiplica pelo numerador. Só que como é que a gente vai dividir 50 por 35? Sem usar vírgula. Yasmin, como é que tu fez? Tá, eu fiz um pouco, eu não sei se tá certo, mas enfim, eu fiz o 28 dividido por 7 e o 35 dividido por 7. Tá, o que que tu fez então? Como é que a gente chama isso? É, eu simplifiquei ela, deixei ela irredutível. Simplificou a fração, muito bem, ela deixou irredutível, ó, 28 e 35. Ela viu que na tabuada do 7, a gente tem o 28 e tem o 35. Então, 7, 14, 21, 28 dá 4 quintos. Agora o 4 eu só posso dividir por 4 e o 5 por 5. Então, sim, o que aí depois eu fiz o que nem a conta de antes que a gente fazia, que é do 50 dividido por 5 vezes o 4, que aí deu tá. 40. Muito bem, 50 dividido por 5 vai dar 10, 10 vezes 4 vai dar 40, muito bem. Então, quanto é 28, 35 avos de 50? É R$40. Ela primeiro deixou irredutível, ó, coloquem aqui, ó. Escrevam assim, ó, simplificar primeiro, simplificar, deixar irredutível, tá? Daí depois realiza. O exemplo, até estava ali o exemplo, né? Não, ali é outra. Veja como o Álvaro... Alguém gostaria de ler para mim? Ninguém? Eu gostaria. Epa. Então vai, amor. Vai. É, veja como o Álvaro fez para pintar o correspondente a 45 120 avos da região determinada por uma circunferência. Assim como a Aline, ele simplificou a fração 45 120 avos, daí dividiu por 3 e ficou 15 40 avos. Mas o problema continuou complicado. Como dividir a região em 40 partes iguais? Logo, Álvaro resolveu o problema, pois simplificou a fração 15 40 avos, dividindo outra vez o numerador e o denominador. 15 40 avos dividido por 5 daria 3 oitavos. Veja como Álvaro indicou na lousa tudo o que fez. Agora ficou fácil pintar. Ótimo. Então, galera, ó, ali está todo o caminho que eu expliquei, tá? Então, olha, ele foi dividindo por 3, depois dividiu por 5 e achou 3 oitavos. Daí ele dividiu a circunferência ali, ó, em 8 e pintou 3. E aí, estão entendendo? Bom, agora, galera, sim. Ó, temos a 5, que não vai dar tempo de corrigir, que acabou a aula. Então, para quem não entendeu, problema, ó... Oi? Eu não consegui dividir a circunferência por 8 partes. Então, como é que a gente faz, tá? Eu vou apagar aqui. Eu fiquei tentando aqui, tá todo rascunhado meu papel. A gente faz ó, um agora x que não tem partes iguais? É só fazer um x e um mais. Ó, só um pouquinho, antes de acabar a aula. É só fazer o símbolo da adição isso, e depois... eu vou mostrar aqui. Galera, não, da... ó, antes de acabar a aula, dá 5. Dá 5, galera. Qual, ali pergunta, assinale com X os quadrinhos das frações que já estão irredutíveis. Quais que são? Pode falar alguém. 14 avos. 9, 14, faz um X. E o 15 e meios. E o 15 meios, muito bem. As outras, a segunda, ó, 25, 40 avos, eu posso dividir por 5 ainda.
E a 16 vinteavos eu posso dividir por 2, né? Ainda, ou 4, tá? Ó, Javier. Então, tu tem que fazer assim, ó. Tu faz um X, depois linha, liga uma linha aqui, ó, e a outra aqui. Daí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Então, gente, passamos do horário, tá? Eu tenho aula agora. Galera. Valeu. Oi, querida. No desafio, usou mesmo os números de outro desafio de outra página, quando a gente começou as frações equivalentes. Usou os mesmos números, só que em ordem diferente. Que legal. E tu já pegou, né, sua sapeca? Então, assim, ó, nós vamos corrigir o restante. Eu reviso de novo na segunda. Façam as atividades da tarefa com bastante calma. Se precisar, pega o exemplo para dar uma olhada, tá, galera? Um bom final de semana.